pega daqui New Brighton, que é outro bairro aqui de Christchurch também. Fica mais no centro, de, assim, centralizado em Christchurch, mas na reta só, né? Quando você sai. É uma parte só de praia. Uma praia bem longa, né? E nós vamos dar direto aqui no pier, né? Chegar direto aqui no pier aqui, no centrinho de New Brighton. Como vocês podem ver, o tempo já deu uma fechada, né? Já mudou um pouco o tempo. Já as nuvens já chegaram, né? Final de tarde, agora são 6h29, 6h30, né? A gente vai dirigindo por aqui. Isso tudo aqui é vegetação e a praia é do outro lado ali, né? Mas vamos chegar um pouquinho mais pra frente e eu mostro pra vocês. Valeu! Estamos chegando no centrinho de New Brighton, né? Onde fica o pier. Vou parar o carro aqui agora. Linha atrás. Só mostrar um pouquinho mais para vocês aqui do centro. Que não é um centro, né? É um vilarejozinho. Então galera, chegamos aqui agora, New Brighton. Vou mostrar um pouquinho pra vocês lá fora e vou botar o drone pra voar, mostrar um pouco mais, o tempo tá legal, né? Tá um vento brabo. Aqui mais um memorial também, né? Todo lugar que você vai aqui sempre tem um memorial. Dá uma chegadinha ali no pier, mostrar pra vocês a bandeirinha da New Zealand. Galera, já chegando aqui no pier. Tá frio, viu? Tá bem frio. Tem um café ali bar. Salt on the pier. Ali é um parque para crianças, como vocês conseguem ver, né? Então ali é um barco ali. Um barco Maori. Simboliza, né? Brinquedo. Aqui um lugarzinho com areia pra molecada brincar. Com a árvore irada aqui. Em todo lugar que você vai, tem sempre um parquinho, né? Sempre tem um parque pra molecada se divertir. Isso é bem comum aqui na Nova Zelândia, né? Em todo lugar que você vem, vai ter uma pista de skate, tem um parque, safaris. Os gaivotas aqui só se deliciando. Ali sou eu, a baleinha, gordo pra caramba. Bebedourozinho. Vamos ver se tá funcionando. Tá sempre funcionando, né? Bom, lugar muito maneiro, por quê? Famílias vêm aí com os filhos, né? Pra poder brincar, tem um pier pra poder curtir. Banheirinho aqui também, ó. E aqui é o Rotipus de Christchurch. Vocês sabem que lá em Tauranga, Monte Manganui, eu sempre ia no Rotipus, né? E aqui é o de Christchurch aqui, ó. Vamos que vamos. Vamos continuar aqui o passeiozinho por New Brighton. Então vou mostrar pra vocês aqui, ó. New Brighton. Aqui é a rua mais movimentada aqui, que não tem movimento nenhum hoje, mas fica os bares e restaurantes. Thank you.
Library. Então aqui essa é a biblioteca, ou livraria, né? Como vocês acharem melhor chamar, aqui de New Brighton. Chegando aqui no mercado, no cut down, geralmente eu compro no pack and save, né? Mas vai ter que ser o cut down hoje, não tem jeito não. Procurar uma cerveja aqui pra mim. Vou até comprar um vinho, mas vou comprar uma cerveja. Não tem six pack aqui de Corona não, não queria comprar muita cerveja não. Deixa eu ver aqui os vinhos que tem, Merlot. Vamos ver se tem o que eu gosto. Não, não tem o que eu gosto aqui. Pô, em homenagem ao Mark, vou comprar essa cerveja aqui, é japonesa, eu acho. Já tô vendo aqui, ela aqui. E é 5% de álcool. Yeah, Japanese beer, 5% alcohol. Essa mesma, galera. Homenagem ao Mark aí. No way! Como o Mark não bebe, pegar aqui um speed, eu podia pegar um Sprite pra ele, eu pegar. Hello, how are you today? Good, how are you? Pretty good, thank you. Então foi a conta. $18. Compras feitas. Agora vamos pro jantar, né? Aqui com o Mark aqui, nós vamos cozinhar agora. What's the name of the dish, Mark? My name's Mark. No, no, what's the name of the dish? The food? The food, okay, sorry, yeah, yeah. Sorry. What's the name? The food? Oyakodon. Oyakodon? Yes. What's the meaning of oyakodon? Oyakodon is parents and children. Children? Yes, yes. So, what's in the meal? Chicken? Yes, sometimes people use salmon egg. Okay. Today it's chicken and egg. Chicken egg. Yes. Okay, então, quer dizer, galera, então quer dizer que é o pai e o filho. Então, quando é o salmão, é o ovo de salmão junto com o salmão. E hoje vamos fazer aqui o frango com ovo, que significa o filho também. Valeu? Fala, galera. Então, o Mark está cozinhando aqui pra gente aqui, ainda filmando, ainda fazendo um vídeo pra ele, né? Então, ele tá fazendo esse franguinho hoje aí, que é o pai e o filho, né? E vamos ver como fica. Então é isso aí, galera. Tô no rango aqui agora. E também tô aqui bebendo uma cervejinha japonesa. Vou mostrar pra você. Na cervejinha japonesa e também estou vendo os vídeos aqui, ó. Olha o visual nosso aqui hoje, estamos aqui. Olha esse visual do rango, do lanche, da janta. Estamos aí com o almoço, com o jantar do Mark aí. Yeah. Muito obrigado, Mark. Thank you very much. Well, appreciate you. That. Thank you, yes. Look at that, guys. Muito so obrigado. Beautiful. Muito obrigado. De nada. Arigato. Arigato. Yeah. Arigato. Arigato gozaimasu. Yes. Cheers. Ok, cheers. Yeah. Amazing. Really? Mm-hmm. Thank you. Galera, tá muito bom. Aqui, ó. Very good. Very good, man. Very good. Yeah. Galera, agora eu vou limpar aqui as louças, certo? Terminamos aqui o rango.
Vou dar uma geral aqui na cozinha. Vamos lá.